Olá a todos, bom dia, então sejam todas e todos muito bem-vindos. A gente vai esperar mais aqui uns 5 minutinhos para que entrem mais pessoas, né? Para ter mais alguns participantes. Daqui a pouco a gente começa. Bom, pessoal, vamos começar então. Meu nome é Enrico Roberto, sou pesquisador na Internet Lab. Queria agradecer a participação de todos que estão assistindo, dos panelistas que estão aqui, que eu já vou apresentar. E a gente retoma aqui então o nosso quarto Congresso de Direitos Fundamentais e Processo Penal na Era Digital, organizado por nós, Internet Lab, com o apoio da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, em especial por meio da ajuda da professora Marta Saad. Esse congresso ele é um esforço anual de promoção de um debate sistemático sobre tecnologia e processo penal. E a nossa intenção discutir tecnologias de vigilância, novos meios de obtenção de prova e refletir seu impacto sobre a eficácia de garantias processuais, principalmente. A gente está falando, então, de uma capacidade crescente de coleta e processamento de dados pessoais, de ferramentas e métodos mais potentes para esse processamento, e mais invasivos, num contexto em que crescem as críticas da justiça criminal brasileira e seus efeitos sobre grupos vulnerabilizados. E, por outro lado, a gente também ouve muitas demandas alinhadas ao recrudescimento desse tipo de tecnologia, prevenção de crimes, etc., né? Então, exatamente para fazer esse debate que a gente está aqui. Então, essas garantias nesse contexto, como que elas foram elaboradas, como que elas foram interpretadas e aplicadas, quem que elas protegem, quais as condições que elas protegem. E, bom, não custa lembrar que a gente está lançando nesse ano o terceiro volume do livro Direitos Fundamentais e Processo Penal na Era Digital, com contribuições dos painelistas do terceiro congresso do ano passado, que tratou sobre tecnologias de vigilância em massa. A versão digital já está disponível no site do Congresso e em breve na Amazon também. A gente vai lançar uma versão digital dos dois volumes anteriores também, que também estão já no nosso site do Congresso e vão sair também na Amazon. Por fim, algumas instruções rápidas para a gente responder umas perguntas recorrentes que geralmente são feitas. Participação no Congresso ela é restrita aos inscritos, mas as palestras estão sendo gravadas e vão ser disponibilizadas no site do Congresso e no canal do YouTube do Internet Lab ao final do Congresso. A gente vai emitir certificados de participação para quem solicitou no ato da inscrição e compareceu a pelo menos 70% dos painéis do Congresso. Eu peço para a plateia que as perguntas sejam feitas por meio do Q&A, né, do portal que tem aqui embaixo na aba do Zoom. E a gente recomenda que elas sejam enviadas durante a apresentação. A gente vai acompanhar e selecionar as perguntas para depois responder ao vivo no final da apresentação, na discussão que a gente vai ter com os painelistas.
Bom, então, suposto, eu gostaria de apresentar os nossos panelistas, que vão discutir esse tema do nosso segundo painel, que são sistemas de vigilância em massa e proteção de dados. Então, a gente tem aqui a Carolina Ricardo, que ela é advogada e socióloga, diretora executiva do Instituto Sou da Paz, mestre em filosofia do direito pela Faculdade de Direito da USP. Ela já foi assessora de projetos no Instituto São Paulo contra a Violência, consultora do Banco Mundial e do BID em temas de segurança pública e prevenção da violência, fellow no programa Draper Hills Summer Fellows da Universidade de Stanford, e CA e fellow na residência em Capital Humano do Instituto República. Gabriel Sampaio é advogado e coordenador do programa de enfrentamento à violência institucional e de litígio estratégico da Conectas Direitos Humanos, mestre em Direito das Relações Sociais pela PUC de São Paulo, membro do Centro Brasileiro de Estudos Constitucionais, já foi professor na pós-graduação do UNICEUB, secretário de Assuntos Legislativos do Ministério da Justiça, ministro da Justiça interino, conselheiro do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, conselheiro do Conselho Nacional de Direitos Humanos, diretor nacional do projeto Pensando o Direito e assessor jurídico no Senado Federal. E a professora Laura Mendes é professora adjunta de Direito Civil da Universidade de Brasília e do Instituto Brasiliense de Direito Público. É doutora summa cum laude em Direito Privado pela Universidade Humboldt de Berlim, mestre em Direito, Estado e Constituição pela UNB. É diretora da Associação Luso-Alemã de Juristas e do Instituto Brasileiro de Política e Direito do Consumidor. Autora dos livros Privacidade, Proteção de Dados e Defesa do Consumidor e, na Alemanha, do livro. A tradução em alemão seria a proteção de dados pessoais no setor privado, riscos do tratamento de dados e a garantia de consentimento substancial. Co-chair da seção de inteligência artificial e ética do BragForsk, realizado pela CAPES e pela Stiftung Alexander von Humboldt. Então, apresentados todos eles, passo a palavra à Carolina para fazer sua apresentação. Obrigado. Bom, em primeiro lugar, bom dia a todas e todos. Eu queria agradecer muito o convite, dizer que é uma honra estar aqui nessa mesa, uma honra e uma responsabilidade estar ao lado do Gabriel, da Laura. Eu vou pedir, Henrico, que você me ajude com o tempo. Eu sempre fui muito boa no tempo, mas depois do Zoom na vida, eu comecei a me atrapalhar. Então, me avisa quando faltar, sei lá, uns 5 minutos, porque vou tentar me organizar, mas a chance de eu me embananar tem sido maior, né? E eu vou começar, eu vou pedir, vou compartilhar uma apresentação, porque eu acho que ajuda, tem algumas coisas que podem organizar um pouco mais a gente. Ih, peraí que eu pus, gente, eu tô compartilhando meu WhatsApp. É assim, né? Em tempos de pandemia, a gente se expõe, pera só um pouquinho, deixa eu compartilhar a tela certa, ainda bem que não tinha nada errado ali aparecendo. Peraí, cadê? Aqui. Oh, de novo, gente. Peraí, eu falei que. Desculpa, só um minutinho. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu fechar as outras telas. Fica mais fácil. Só um minuto. Olha, só porque a gente falou, meu PowerPoint travou. Isso a gente testou antes, né? Conversou. Deixa eu abrir de novo. Pronto, agora vai. Agora sim. Pronto, e eu vou colocar em modo apresentação. Vamos lá. Pronto, gente, desculpa. Então, enfim, né, vou falar um pouquinho nessa nossa mesa de sistema de vigilância em massa e proteção de dados. Quando eu fui convidada pelo Internet Lab, eu até conversei muito e falei, olha, o meu olhar é muito mais sobre como a segurança pública tem incorporado ferramentas de vigilância, de tecnologia, para enfrentar aí os desafios de criminalidade, violência, talvez menos uma discussão aprofundada sobre os riscos à privacidade, né? E acho que aí vai ser interessante trazer esse panorama para que os colegas depois entrem nessa discussão de forma mais aprofundada sobre como se dá essa interface, quais são possíveis avanços e, sobretudo, os riscos aos direitos individuais das pessoas, né? Então, a minha ideia, o que eu pensei para o percurso da nossa conversa é começar dando um breve panorama do uso dos diferentes sistemas de vigilância na segurança pública no Brasil, que mais tem sido usado. Me baseei bastante no material do Instituto Igarapé, que tem feito pesquisas bem robustas sobre isso.
Olhar um pouco os efeitos, os resultados desses sistemas, quer dizer, a gente às vezes tende a jogar o bebê com a água do banho, quer dizer, a gente consegue, será que a gente consegue resultados importantes também do ponto de vista da segurança pública, que valham a pena ser olhados e pensados quando a gente reflete em relação também ao direito à privacidade, e depois entrar numa discussão específica das limitações desses sistemas, que eu acho que é onde a gente vai ter bastante caldo para fazer uma discussão mais aprofundada sobre os riscos e dilemas, né? Então, para começar, quando a gente olha o que basicamente os governos têm investido no Brasil em termos de segurança pública e tecnologia de vigilância, a gente tem um conjunto de ferramentas, né? A primeira delas é esse o CFTV clássico, né? Que é o sistema de monitoramento clássico, né? Aquela interligação de câmeras, né? As câmeras que estão em agências bancárias, as câmeras de vigilância de, enfim, de comércios, que muitas vezes são conectadas. Acho que o modelo mais que a gente ouviu falar mais recente foi quando o João Dória foi prefeito, que ele implantou o City Câmeras, né? Que foi aquela integração maciça de muitas câmeras de pessoas físicas, de residências, de comércios, para ter esse Big Brother, né? Esse grande olho sobre o que acontece nas ruas da cidade, né? Esse é o mecanismo clássico sobre o qual a gente tem mais estudos e é o que mais, uma das coisas que mais é implantada, sobretudo nas cidades, né? Em geral, as prefeituras investem muito nesse tipo de ferramenta, que cria aí uma ideia de uma prevenção situacional. Você olha e monitora a cidade, consegue identificar alguns tipos de crime em andamento, algumas situações de desordem, né? Então, esse é um modelo mais clássico, né? Depois tem um segundo modelo, que é o reconhecimento de placas veiculares, é o OCR, né? O que que é? Também são câmeras de vigilância, mas já com uma tecnologia mais elaborada, para fazer leitura de placa de veículo furtado ou roubado. Essa é uma ferramenta que depende menos do olhar humano. No modelo anterior, em geral, você tem centrais de monitoramento, em que você tem pessoas observando aquelas imagens. No OCR, você tem uma tecnologia que avisa quando uma placa de carro que está no cadastro como roubada ou furtada, quando ela passa pela câmera, né? Então, o sistema avisa e aí os órgãos de segurança, as polícias, as guardas municipais, elas vão, enfim, atrás desse veículo que apareceu como sendo roubado ou furtado. Então, ela já é uma tecnologia mais elaborada que cruza dados das placas dos veículos furtados, né? São os cercamentos, é muito comum a gente ver entre cidades, na entrada e saída de cidades, esse tipo de ferramenta. O terceiro, que eu acho que vai ser onde eu vou me debruçar um pouco mais, que eu acho que é mais polêmico e a gente tem falado muito disso, é a tecnologia de reconhecimento facial, né? Em que você tem ali um banco de dados de imagens, de fotografias de pessoas, e isso é cruzado com outras informações, muitas vezes informações civis e criminais de pessoas, para identificação de criminosos, né? Ou suspeitos, pessoas que estão... né, podem estar sendo procuradas, né, e isso a gente tem uma implantação, eu vou falar um pouquinho mais, um pouco mais maciça no Brasil, é mais recente, e acho que a gente começa a ter alguns riscos maiores com essa tecnologia. Uma outra tecnologia que começa a discutir, que a gente começa a ver agora no Brasil, sobretudo nos Estados Unidos a partir do caso George Floyd, no Brasil agora por conta das discussões de violência policial e da discussão de racismo estrutural que tem entrado na discussão mais força da atuação policial, é o body camera, a câmera acoplada na farda do policial, né? E você tem um equipamento ali que permite um monitoramento da atividade do policial, da interação do policial com o público. A gente tem algumas experiências em caráter piloto aqui no Brasil, a Polícia Militar de São Paulo está justamente incorporando agora essa tecnologia. E o policiamento preditivo, que, enfim, a gente tem praticamente zero experiência no Brasil, coisas muito pontuais ainda, né? Que é organizar e orientar a atuação policial a partir dessa análise preditiva, né? De um cruzamento de bancos de dados, de local de ocorrência de crime, pessoas, né? Que tenham sido, já tinham sido alvos de algum tipo de registro criminal, locais de ocorrência. Isso gera um algoritmo e é possível, enfim, em tese, prever locais e situações em que o crime pode ocorrer, né? Então, é quase que uma ideia de se antecipar um pouco as situações criminais e orientar o aparato de segurança em função dessa antecipação, né? Então, acho que são essas cinco principais ferramentas aí no estado da arte do que a gente encontra no Brasil e na frente de segurança pública.
Quais são os efeitos que a gente tem verificado dessas tecnologias, né? Em relação ao CFTV, o circuito fechado de TV, né, a câmera clássica de vídeo monitoramento, já há mais estudos e análises sobre os efeitos. Em geral, se identifica algum tipo de redução em crime contra o patrimônio, né? A gente não tem dados estruturados, eu acho que esse é um ponto, tem muito pouca avaliação sólida ainda sobre isso, sobretudo no Brasil, em relação ao uso em investigações criminais, mas é muito comum as imagens terem solicitadas em casos de crimes que vão sendo investigados pela Polícia Civil. E aí você tem, às vezes, questões do tempo de duração, do tempo de armazenamento das imagens, né? Mas, em geral, há também esse uso. A gente fez uma pesquisa alguns anos atrás em Ribeirão Preto e em Campinas, né? De novo, não tinham dados quantitativos, mas no levantamento qualitativo com as polícias e com os órgãos que faziam o monitoramento, a gente percebeu que havia uso dessas imagens para investigação criminal, né? E, em geral, são imagens públicas, né? Pelo menos no que a gente acompanhou. É claro que você tem os sistemas de vídeo monitoramento para dentro dos edifícios, né? De elevador, né? Foi o caso bárbaro daquela do menino que morreu em Recife, né? Que foi deixado, enfim, né? Um menino negro que foi abandonado e entrou no elevador. Quer dizer, é o tipo de. Aquela é uma imagem interna, né? De um espaço privado que foi usada para apuração de uma situação bastante grave, né? Então, a gente vê esse tipo de uso, é o uso mais clássico. Tem limites muito claros, depende muito do local de instalação da câmera, do tipo de equipamento, enfim, mas essa é uma dos efeitos desse tipo de tecnologia. A tecnologia OCR, de placas veiculares, você só monitora a quantidade de apreensões de veículo, né? Então, é muito difícil ter um impacto de resultado, reduz, não reduz crime, porque você conta quantos veículos foram apreendidos a partir daquela tecnologia, né? Que é importante, mas não é suficiente. Quer dizer, se a gente quer ter mecanismos de prevenção de crime que impactam também nas tendências, só olhar esse quantitativo operacional não é suficiente, mas, enfim, é um tipo de monitoramento que se faz. O reconhecimento facial, do que eu pude apurar, né, inclusive analisando o material do Igarapé, se monitora também número de prisões feitas a partir do reconhecimento facial e não temos avaliações consistentes sobre outros resultados. A câmera corporal, existem muitas avaliações, elas ainda são inconclusivas, né? Não há uma garantia que o uso da câmera melhore a relação da polícia com a sociedade, porque depende muito do que é feito com esse monitoramento, né? Se no caso dos policiais não há uma responsabilização clara após o uso da câmera corporal para identificar algum tipo de abuso, o efeito não é tão significativo, né? E também a gente começa a ouvir muito o uso também dessas imagens para os próprios policiais, né? Para fornecer provas de que, na verdade, aquela situação de abuso não aconteceu, né? Isso é muito novo, eu acho que a gente tem uma oportunidade para olhar nessa lógica de apuração investigativa, e aí não só jurídica, mas dentro da própria polícia, da corregedoria, essa apuração administrativa, o uso dessas imagens, né? E o policiamento preditivo, a gente não tem muita informação ainda sobre isso. Algumas limitações, né? Do CFTV, né, do sistema de monitoramento clássico, já falei, né, mais eficientes em crimes contra a propriedade, efeitos limitados na redução de crimes, e tem muito problema de instalação, né? Então, se você não monitora, não faz a manutenção, a câmera pifa, enfim, né, é bastante trabalho, às vezes instala de forma equivocada, então você começa a filmar o nada, em vez de filmar o local. Então, demanda muito trabalho e muitas vezes isso não é feito. A gente viu que tem muito, fica a câmera ali e, na verdade, ela monitora muito pouco. E quando depende do olho humano, é um baita desafio, né? Porque como monitorar? Você tem 1 milhão de câmeras ali, aquelas salas com muitas telas, enfim. O reconhecimento de placa também tem o mesmo problema de colocação da câmera, mas também começa a ter um problema de confusão de caracteres, né? Então, às vezes, a leitura da placa entende uma letra errada, né? E isso, eventualmente, dá um problema, dá um falso positivo, né? E no caso do reconhecimento facial, também é um problema com o ambiente das câmeras, mas, pelo que foi identificado, há mais propensão a erro quando comparados a sistemas de reconhecimento de íris ou de impressão digital, com a conformação do banco de dados, com as fotos que se escolhe colocar ali, né? E tem o problema dos falsos positivos, que gera muita injustiça também, que eu vou falar um pouquinho mais para frente.
E aí, eu acho que vale muito a pena, vou ver se eu consigo, justamente a gente mencionava, tem um infográfico muito bacana do Instituto Igarapé, que fez o um mapeamento do status do reconhecimento facial no Brasil, né? E aí a gente consegue olhar um pouquinho como é que vem sendo utilizado, né? Então, desde 2011, vem sendo utilizado o reconhecimento facial no Brasil, especialmente popular a partir de 2019. Teve uma polêmica aí, né, em 2019 quanto a uma comitiva relacionada aí ao PSL, ao partido, o ex-partido, o antigo partido do presidente, foi à China para olhar essa tecnologia. E aqui tem um mapa que é super interessante, que mostra cidades com reconhecimento facial, e a gente vê que está bastante distribuído no Brasil, né? Com alguns estados que não contam com reconhecimento facial, mas São Paulo, muitas cidades, Campinas, Santos, Limeira, Espírito Santo, alguns, né, estados aqui do Nordeste, Paraná, Santa Catarina. Então, acho que é interessante dar essa dimensão de que, de fato, a gente tem incorporado bastante essa tecnologia, né? E aí, o que é interessante, eu não vou me aprofundar, mas eu acho que é legal jogar aqui um pouco para vocês, é quais são os setores que tem sido utilizado esse tipo de tecnologia, né? No setor de educação, que é uma questão, quer dizer, né, a gente começa a ver um dos problemas e dos riscos apontados, é quando você usa tecnologia de reconhecimento facial para autorizar ou proibir uma matrícula numa escola, ele é um meio necessário para que uma criança possa ser matriculada numa escola, por exemplo, né? Então, tecnologia pode ser importante, mas ela também pode ser restritiva, né? Então, educação em transporte, né? E isso, outros usos internacionais para evitar fraude, né? No uso de transportes públicos, etc. Fronteiras e segurança pública, né? E aí, para descer mais um pouquinho aqui, e aí aqui o gráfico por setor, que eu achei interessante também, no Brasil, prioritariamente utilizado no setor de transporte, depois segurança pública, né, o segundo mais utilizado, depois controle de fronteiras, e educação. Então, achei que era interessante ter um pouco esse mapa, né? E aí, voltando aqui para a apresentação, alguns dilemas que a gente identifica aí em relação ao reconhecimento facial, né? Acho que a primeira questão, né, é em relação à privacidade, né, como esses dados, e aí dialoga privacidade e segurança, né, então como essas imagens, inicialmente, as imagens são armazenadas, com que garantia de segurança, de onde elas são obtidas, há consentimento das pessoas quando elas são fotografadas por algum aparelho para que essa foto vá fazer parte de um banco de reconhecimento facial, não há consentimento. Você cruza outras bases de informação sobre vida civil e criminal das pessoas, né? De novo, a clareza disso, quais são os critérios, né? Tem uma questão de base de dados com vieses, né? Então, você pode ter muito falso positivo e às vezes você mescla banco de dados e tem dificuldade de reconhecimento em relação à questão racial, por exemplo, né? Banco de dados com fotos de pessoas brancas, de pessoas negras. E se você não tem um mecanismo de compliance muito claro, né? Para organizar esse monitoramento, e quando tem muito falso positivo, esse é um problema, né? Porque o falso positivo gera uma ação por parte do órgão que está fazendo o monitoramento, né? Então, a tomada de decisão para essa ação, ela tem que ser muito cuidada, porque um falso positivo pode gerar um impacto muito sério para a vida de uma pessoa que pode ter sido ali identificada como um possível criminoso e que não tem nada a ver com essa história, né? Então, a gente tem um problema de injustiça e de ineficiência do sistema, uma falta de transparência de critérios e de adequação à lei de proteção de dados pessoais, e isso gera tanto desconfiança sobre a tecnologia, que pode sim ser usada de forma positiva, mas se a gente já começa sem esses cuidados, com esses problemas sendo gerados, você gera descrença. E nas instituições também, porque vão agir de forma muito informada, de forma errada, a partir de problemas do sistema. E uma ampliação desmedida do uso, né? Como eu já tinha dito um pouquinho, como forma de controle de acesso a serviços. E aí você pode, enfim, limitar o acesso a direitos que são muito importantes a partir dessa ampliação desmedida do uso. E aí, para ir caminhando aqui para o fim, a gente. Eu achei uma discussão muito interessante, feita pelo pesquisador Rodrigo Dias Pinho Gomes, do Rio de Janeiro, sobre, enfim, como pensar em formas mais seguras para a gente implementar mecanismos
de reconhecimento facial, né? Então, acho que sempre ter muita transparência e clareza por parte das autoridades que vão fazer a implantação de quais são os critérios, processos mais públicos e participativos, e aí criar comitês multissetoriais que permitam a construção e a fiscalização, sobretudo, dos sistemas, ter uma revisão permanente dos algoritmos para que a gente, enfim, né, consiga diminuir os erros e, sobretudo, as decisões provenientes desses falsos positivos e dos problemas do sistema. Fazer testes periódicos para a gente ter um percentual mínimo de acertos como critério para o uso da tecnologia, para a gente não ficar tão na mão desses erros dos falsos positivos, e ter muito claro qual é a finalidade para o uso da tecnologia, né? A gente está implantando aqui com essa finalidade e que tenha sempre um arcabouço de garantia de direitos da pessoa humana, dos direitos individuais, como pano de fundo para a implantação da tecnologia. Enfim, eram essas as palavras iniciais, é bastante coisa, mas eu acho que quis aprofundar um pouquinho no reconhecimento facial, porque talvez seja o ponto que esteja em maior debate aí nos últimos tempos. Era isso, obrigada. Excelente, Carolina, muito obrigado pela ótima apresentação, muito, muito ancorada na realidade, né? Muito interessante a questão também, principalmente, na minha opinião, a dificuldade de se aferir os resultados, né? Quais são os dados que são, quais são os dados que tem de cada um dos sistemas, como é que a gente vai saber se isso está tendo efetivamente alguma questão ou não, mas já passo a palavra para o Gabriel e tenho mais algumas perguntas depois. Obrigado. Bom dia a todas e a todos. Quero agradecer na pessoa do Henrico o convite para participar desse debate, da Nathalie, que me contactou pessoalmente. Gostaria de cumprimentar a Carolina Ricardo e a Laura Mendes, que fazem parte dessa mesa, todo o público que nos acompanha. É realmente uma honra poder estar aqui e compartilhar com vocês esse debate. Bom, eu vou procurar trazer aqui sobre a perspectiva dos direitos humanos, né? Esse debate que nós nos propomos a fazer. Acho que a gente lida num cotidiano em que as violações dos direitos humanos nos impõem tarefas que são tarefas muitas vezes civilizatórias, né? O Brasil é um país que convive com as possibilidades de acessar a mais moderna tecnologia, mas também convive com problemas que são os problemas mais importantes do processo civilizatório, né? É o país onde o racismo estrutural impera, onde políticas de segurança pública têm resultados genocidas, afinal, o Estado hoje, nas mortes violentas que pratica, tem como alvo em 75% a população negra. Estado que também soluciona muito pouco os crimes mais violentos e que mais afetam a nossa população negra e pobre. Então, a gente dialoga com questões que estão ligadas à mais alta tecnologia, de um lado, e de outro a gente lida com a pauta civilizatória ainda inconclusa, né? Aquela pauta que se iniciou com a chegada dos navios negreiros, né? E que até hoje o país não resolveu. Então, é uma oportunidade aqui também da gente tentar fazer um exercício de avaliar essa realidade, né, do nosso país sob a ótica do uso, né, dos sistemas de vigilância e da proteção de dados pessoais. É curioso porque acho que uma das bases teóricas mais importantes para inaugurar talvez esse ascenso da discussão sobre segurança a partir da tecnologia, está um pouco associada àquela ideia da sociedade do risco, né? O Ulrich Beck, talvez um dos grandes teóricos desse debate, né? Que começa a confrontar o desenvolvimento tecnológico com os riscos produzidos e com as
decisões humanas, produção de riscos e, a partir daí, a necessidade de alimentar um sistema de segurança capaz de conter esses riscos. É difícil, num espaço de tempo tão curto, navegar sobre a teoria da sociedade do risco, mas vou pensar só alguns pontinhos que talvez nos ajude aqui com o debate. Eu tinha programado de colocar aqui o relógio para contar meu tempo, não fiz isso a contento, vou pedir para o Henrico também me ajudar nessa contagem. Mas uma das questões importantes que eu queria, apenas pontuar em relação a essa fundamentação, né, para o uso da tecnologia e no controle de riscos produzidos pelo desenvolvimento tecnológico, acho que tem um ponto importante para a gente observar. As decisões humanas. Então, muitas vezes se faz o debate sobre as possibilidades de cometimento de crime, a possibilidade da tecnologia ser utilizada para a prevenção de práticas delitivas. Enfim, todo um debate que tem uma vasta derivação. Mas o grande fato e o fato fundamental para nós é avaliar muito mais do que as possibilidades da tecnologia ou as possibilidades da tecnologia da prática da criminalidade, é também avaliar as decisões humanas adotadas, seja do ponto de vista da concepção da vigilância, seja do ponto de vista da concepção da construção de políticas de segurança pública, seja do ponto de vista da tutela dos direitos e das garantias fundamentais. E aqui o Estado, ele tem um... Qual é o papel do Estado nessa discussão, né? De um lado, não tem muita novidade em relação ao que é o papel do Estado no modelo de Estado democrático de direito que nós vivemos. O primeiro é se abster de praticar violações, né? Evidentemente, o Estado, diante das diversas possibilidades, como Carolina bem colocou aqui, aliás, parabenizar a Carolina pela brilhante exposição, já nos deu um cabedal fundamental e criou atalhos importantes aqui para aquilo que também me propõe a falar. O Estado, acho que tem uma primeira tarefa, que é se abster de violações. E aqui, quando nós falamos a partir das construções e das possibilidades tecnológicas, a gente já consegue mapear um pouco do que é o Estado se abster de violações. É proteger, é tutelar os direitos e as garantias fundamentais e é estruturar políticas públicas capazes de, inclusive, instrumentalizar e universalizar o acesso da sociedade a mecanismos de também realizar a sua própria tutela de direitos e garantias fundamentais. O Estado tem essa importância. No âmbito do setor privado, nós sabemos que aí tem duas questões importantes, né? A primeira está associada também aos agentes econômicos se absterem de violações. E aí, quando a gente fala nesse último papel do Estado de também promover políticas públicas, ele também está associado a um papel de que a própria política legislativa permite, né? Quer dizer, a legislação permite que o cidadão tenha direito a um acesso à informação, ao consentimento livre e informado. Isso é uma prática que lida diretamente com o papel do setor privado e se abster de praticar violações. Em que medida esse cumprimento dessa função no setor privado, ela é oportunizada de passar por um controle ou por um crivo de controle da própria sociedade civil. E, na mesma medida, o setor privado, além de se abster de praticar violações, tem também um papel de respeito e de... tem um papel de respeito e cumprimento da lei e de também, em alguma medida, participar desse desafio com toda a sociedade de construção de um ambiente em que os direitos e as garantias fundamentais são respeitados.
O Brasil, ele teve um debate legislativo, eu queria falar um pouquinho sobre isso, em que a sociedade civil ela foi muito importante na construção de um conceito, que é o conceito que deve ser orientador da evolução desse debate. Em todos os momentos em que esses conceitos, que num plano abstrato são muito debatidos, eles também foram debatidos na construção da nossa legislação. E a construção da nossa legislação é um capítulo importante dessa história. O Brasil tem um marco civil da internet que traz elementos importantes para esse debate, que é uma legislação de vanguarda. E é uma legislação de vanguarda também porque, no debate do marco civil da internet, se teve um exemplo desse debate, se teve a aplicação desse debate na vida prática da construção legislativa. É uma parcela desse debate, a parcela em que essa dimensão da sociedade do risco, essa dimensão de uma tecnologia capaz de produzir riscos e decisões humanas que podem vulnerar direitos e garantias fundamentais, tecnologia que pode permitir que decisões humanas permitam a construção ou a elaboração de novos tipos de criminalidade, ou toda a discussão que levou alguns a defenderem o direito penal, o processo penal de terceira velocidade, aquele em que, graças aos novos riscos permitidos por conta da tecnologia, seria preciso flexibilizar direitos e garantias para acompanhar a velocidade, entre aspas, dessa criminalidade. Esse debate foi colocado há muitos anos, ele tem sido colocado em discussão, com ascenso, inclusive, pós 11 de setembro. Esse debate teve ainda mais força e cada vez mais foi se pavimentando o caminho para a redução de direitos e garantias fundamentais. Se nós fôssemos fazer um balanço, especialmente datar, porque é preciso datar para conseguir fazer uma avaliação, desse pós 11 de setembro até hoje, a sociedade será que está satisfeita com os resultados desse embate teórico que, por algum tempo, propugnou ou que ainda defende a redução de direitos e garantias fundamentais? Será que, num balanço desse período, nós temos um bom resultado? O fato é que, no debate legislativo em que se confrontou essa linha teórica de defesa de uma sociedade de maior controle e flexibilização de direitos e garantias com a necessidade de legislação sobre proteção de dados e sobre a internet, no Brasil em especial, esse debate teve uma participação importante da sociedade civil. E uma participação da sociedade civil que foi capaz de rejeitar essa flexibilização de direitos e garantias fundamentais. Mas mais do que isso, além de ter sido capaz de rejeitar essa hegemonia de pensamento, foi capaz de dar as instruções sobre aquilo que, no campo normativo, deve orientar a atividade de Estado, sociedade civil e setor privado. Eu tive uma participação mais direta em relação às consultas públicas, especialmente da regulamentação do marco civil da internet, da proteção de dados pessoais. Também tivemos uma participação num debate que foi protagonizado à época pela Secretaria Nacional do Consumidor, capitaneada pela Juliana Pereira, uma grande secretária que organizou todo um processo de discussões com a sociedade civil, junto com uma equipe composta por pessoas de altíssima qualidade, Danilo Doneda, e participação de grandes atores e atrizes do debate sobre o tema no país. E ao longo dessas construções do debate público sobre essa legislação que orienta o nosso debate, né, essa legislação que a gente pode classificar como orientadora do papel Estado, setor privado e sociedade civil,
Nós temos uma origem muito associada à preocupação da sociedade civil organizada, de especialistas e acadêmicos em tutela dos direitos e garantias fundamentais. Ora, não é outra origem do marco civil da internet senão rejeitar as ideias de criminalização do uso da internet, né, naquilo que ficou conhecido como PL Azeredo, que já procura iniciar a nossa legislação sobre internet no Brasil com um marco todo ele criminalizante. A resposta da sociedade civil diante dessa circunstância do debate legislativo foi apontar para o poder legislativo que esse não era o caminho. O caminho era a esteira do que nós temos hoje no artigo 7º do Marco Civil da Internet. A defesa da inviolabilidade da intimidade, da vida privada, inclusive com a proteção, indenização por dano material, quando violados esses direitos, a inviolabilidade da intimidade da vida privada, inviolabilidade do sigilo do fluxo de comunicações, inviolabilidade e sigilo das comunicações privadas armazenadas. Isso tudo é o que orienta as opções tomadas pela sociedade civil nesse debate com o legislativo. É nessa linha que, mesmo nas hipóteses de flexibilização dos direitos à privacidade e à intimidade, sempre a legislação coloca a necessidade de tutela dos direitos e das garantias fundamentais. Isso está, por exemplo, no artigo 10 do Marco Civil da Internet, né? Toda vez que fala em guarda e disponibilização de registros de conexão, por exemplo, se fala em preservação da intimidade, da vida privada. Quando se começa a legislação, e aí que eu já sei que meu tempo está se esvaindo, mas quando se fala na legislação de proteção de dados pessoais, que ainda tem uma ampla discussão para ser feita, da sua aplicabilidade, da autoridade, enfim, muita coisa para se discutir sobre a lei da proteção de dados pessoais. Mas a gente tem logo no artigo 2º, que é aquela norma que é a norma de interpretação que nos conduz a toda a hermenêutica da legislação, logo no seu artigo 2º, a lei de proteção de dados pessoais já coloca como critério hermenêutico, como paradigma dessa lei, o respeito à privacidade, à autodeterminação informativa, à liberdade de expressão e de informação. É essa mensagem que a sociedade civil organizada e que a nossa população, por meio da construção da legislação, aponta para todos os agentes desse sistema. Agora, a história do Brasil, ela é tal qual o paralelo que eu fiz no início da minha exposição, dialoga com as pautas mais avançadas da tecnologia e aquelas mais atrasadas do processo civilizatório, né? A gente fala de um lado da universalização da internet, de outro lado a gente tem que falar da superação do racismo estrutural, da mesma forma que se coloca esse debate. A sociedade civil e todo o debate público aponta para o caminho do respeito aos direitos e das garantias fundamentais, o direito à privacidade, à intimidade. A legislação coloca esses critérios de forma muito objetiva. Nos momentos em que se pode acessar ou diante da possibilidade de acessar esses direitos, se coloca o Poder Judiciário como o garante dessa tutela. Não é qualquer um que pode acessar registros de dados, de conexão, quando tratamos da internet. Tem que haver uma decisão judicial. Os atores do setor privado, os atores de mercado, não podem disponibilizar esses dados sem ter antes uma decisão judicial, né? Se de um lado a legislação caminha nesse sentido de colocar sempre o vértice interpretativo e o paradigma a partir da defesa dos direitos e das garantias fundamentais, nós temos uma tarefa de outro lado, que é
conseguir garantir a eficácia desse paradigma legislativo para a vida cotidiana, para a vida prática. E a gente tem que lidar com os desafios que a aplicação das decisões humanas sobre a tecnologia se colocam. Né? A Carolina colocou os desafios aqui do reconhecimento facial. E nós, quando fazemos uma pesquisa sobre como os bancos de dados são alimentados, o fator do racismo ele aparece, porque ele é inseparável da nossa sociedade. Quais são os dados que estão sendo alimentados? Como é que os agentes operam o cotidiano do sistema? Enquanto nós não enfrentamos os problemas estruturais, eles vão ser refletidos na tecnologia, no debate sobre a tecnologia. Esses problemas vão aparecer. Eu me lembro do debate legislativo sobre a estruturação de bancos de perfis genéticos. Tive até um bônus de tempo, achei que eu estava mais estourado nele. Então, vou fazer esse... Vou usar desse exemplo. Fiz parte do debate legislativo sobre os bancos de perfis genéticos, que eu também uso, que a tecnologia poderia gerar e permitir, talvez, mais eficiência investigativa, será? Estão aí estruturados desde hoje, já há quase 6 anos, a possibilidade do uso dessa tecnologia, de investimento na construção dos bancos de perfis genéticos, etc. Mas nós somos um país que tem muito pouco investimento em perícia. Já na tecnologia mais anterior existente e que também permite um nível de eficiência de investigação e produção de provas, o país já era deficitário. E aí, se por uma série de fatores, se coloca uma nova tecnologia como uma possibilidade para avançar na prevenção e na responsabilização de determinadas condutas, mas será que esse debate está sendo feito de forma bem orientada? Para se ter a viabilidade, estou citando um exemplo que dialoga com uma experiência que eu tive, mas o que vale para o banco de perfis genéticos vale também para o reconhecimento facial. Você precisa alimentar esse banco de dados. E como é que é dada essa alimentação de banco de dados? Aí incidem, de fato, os fatores raciais, os fatores da seletividade penal. Hoje, no banco de perfis genéticos, vão estar aquelas pessoas que estão presas, que estão condenadas por determinadas condutas. Quem vai alimentar o reconhecimento facial? Uma pesquisa feita no Brasil e publicada já dizia que 90% do que está alimentado hoje tem um nítido recorte racial. Então, se o banco já é alimentado por um fator em que incide o racismo estrutural, qual vai ser? Já vai dar. Então, eu acho muito importante, e aí muitas coisas a gente tem que reconhecer, que a gente não tem resposta para tudo. E que talvez se aproveite um pouquinho dessa contingência, que é uma contingência humana. Nós nunca vamos ter resposta para tudo. Mas isso não é justificativa para que nós abandonemos o que é essencial na construção do nosso modelo normativo e o que é essencial na nossa construção democrática, que é ter como pilar fundamental a tutela dos direitos e das garantias fundamentais. Se esse não for o vértice da discussão, toda ela passa a ser contaminada. Quando se começa a partir dessa flexibilização, o uso das ferramentas tecnológicas vai reproduzir distorções que estão presentes. Essa preocupação que nós temos que lidar desde então. Concluo. São debates que são extremamente difíceis, né? Os debates da vida cotidiana. A pandemia coloca uma discussão, uso das ferramentas. Hoje, o debate jurídico sobre sleeping giants, que estão denunciando o fato
fábrica de fake news, tá usando de ferramentas até de mercado para fazer essa denúncia. Aí, em alguma medida, se coloca, não, é preciso saber a identidade. Quando se revela a identidade de quem está fazendo a denúncia, o Estado, né, o Estado juiz que decidir por isso, pode colocar em risco a integridade física da pessoa que faz a denúncia. O que prevalece nessa balança? O direito do particular supostamente afetado por uma conduta a uma indenização ou a tutela de direitos e garantias fundamentais de quem denuncia uma prática criminosa? Esses são debates que não vão encontrar respostas numa pesquisa de Google, mas que vão ser orientadas por um critério que é o critério do sopesamento dos direitos e das garantias fundamentais. Se ele for orientado por práticas vigilantistas, por teorias que fundamentam e reproduzem desigualdades já presentes na nossa sociedade, o caminho que nós vamos trilhar vai ser o caminho da reprodução de desigualdades. Vai ser o nosso caminho já antigo e necessário de ser superado do acúmulo de pautas civilizatórias para a nossa sociedade. Que nós possamos, então, avançar sob a perspectiva de efetivação dos direitos humanos e dos direitos e garantias fundamentais. Nem todas as respostas nós vamos ter, mas acertando no critério, nós vamos caminhar muito melhor. Muito obrigado. Bom, obrigado, Gabriel, também pela ótima apresentação. Gostei muito do caminho, passando por tantos graus de abstração diferentes, começando na sociedade do risco, né, e das experiências legislativas que a gente tem hoje, participação da sociedade civil, enfim, e terminando com todas as questões que você trouxe, que acho que a gente ainda vai abordar bastante, foi muito bom e realmente, enfim, muito complementar, né, a apresentação da Carolina que trouxe a prática, né, a realidade do que está sendo efetivamente feito, quais são os desafios, então acho que a gente está indo muito bem. Passo a palavra para a professora Laura, por favor. Bom, muito obrigada, Henrico. Em primeiro lugar, é uma grande honra, um grande prazer estar nesse painel hoje com a Carolina, com o Gabriel, com você, num debate de tão alto nível de um tema tão relevante e atual. Então, em primeiro lugar, um agradecimento muito especial à Antinet Lab, que eu gostaria de fazer tanto para a Nathalie, para o Chico Cruz e para você, Henrico. E dizer que é uma grande responsabilidade, como também já disse a Carolina, mas eu acho que minha fala vai ser muito complementar à fala dos colegas, para a gente fazer uma reflexão sobre o ponto de vista dos direitos fundamentais em especial, e qual que é o desafio dos direitos fundamentais, em que medida eles precisam ser atualizados, consolidados, reforçados, para que eles possam fazer frente a esses desafios que foram tão bem colocados pela Carolina e pelo Gabriel. A pergunta que eu gostaria de fazer é exatamente qual que é a proteção que nós temos hoje como cidadão, qual é a proteção que a nossa Constituição Federal nos dá frente ao uso massificado de dados pessoais para segurança pública. Então, essa, digamos, é a partir dessa pergunta que eu gostaria de partir. E eu queria começar essa reflexão com dois exemplos, se me permitem. Eu sei que a gente tem tantos exemplos que a gente poderia citar de mau uso e abuso de dados, é difícil até a gente escolher, mas eu queria citar um caso que não é exatamente segurança pública, mas ele é um caso muito interessante citado pela revista Time, que mostra o uso de algoritmos para identificar fraudes em um sistema de Michigan, e especialmente para identificar fraudes no seguro-desemprego utilizado no estado. E o que impressionou nesse sistema é que eles, a partir de uma série de padrões que eles desenvolveram para identificar essas fraudes, a revista Time, ela analisa que a vida de um casal que por
por ter sido colocado nessa situação, né, como suspeita de fraude, acabou tendo uma série de foi quase como uma bola de neve na vida deles. Eles acabaram tendo uma falência na empresa, não conseguiram pagar uma série de dívidas, não conseguiram pegar outras dívidas, e tudo isso porque eles foram falsamente e equivocadamente investigados, indiciados, por terem fraudado o seguro-desemprego né, no Estado. E o que impressiona nesse algoritmo, nessa decisão, é que os pesquisadores chegaram à conclusão que 40 mil pessoas foram erroneamente qualificadas como suspeitas e investigadas propriamente ditas. Então, isso acho que é impressionante, né? Tem um outro caso também recente, agora citado, me lembrou muito também da exposição da Carolina, na revista, no New York Times, que cita um caso de reconhecimento facial em que um negro também foi equivocadamente identificado. Ele foi chamado à polícia, olha, você tem que comparecer para ser preso, e quando mostram a foto para ele, falam, não é você, e rapidamente, inclusive, foi identificado que não era ele. Então, acho que casos que mostram como esses sistemas, né, automatizados podem ter erros, têm vieses, são alimentados muitas vezes por dados equivocados, mas acima de tudo, eu acho que essa é a reflexão que eu gostaria aqui de trazer, acima de tudo, todos esses casos mostram como os dados importam, como dados, ainda que aparentemente insignificantes, eles têm relevância jurídica, eles vão afetar a vida das pessoas e exatamente por isso eles merecem uma tutela jurídica. E não só uma tutela constitucional, como uma tutela também legal, uma tutela infraconstitucional. Então, parece, talvez, falar aqui no congresso do Internet Lab sobre isso, parece banal dizer que os dados pessoais importam, mas isso não é banal, né? A gente vive hoje, eu diria que talvez o Brasil, desde que a gente começou a discutir a Lei Geral de Proteção de Dados, eu estava presente, Gabriel, não era sequer a Senacom, era o DPDC, Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, em 2009, quando esse anteprojeto de lei foi colocado em consulta pública no Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, em 2010, novembro de 2010, parecia que a gente estava falando de um elemento alienígena, dizer, olha, os dados pessoais merecem proteção, não só os dados sensíveis, não só os dados íntimos, mas o dado, simplesmente por se referir a alguém, por possibilitar a identificação de uma pessoa, eles merecem uma tutela legal e constitucional. Então, essa foi uma discussão, me parece, que foi trazida no Brasil, foi colocada no Brasil já há muitos anos, o PL, né, foi discutido por 8 anos, e ontem nós vimos, então, no julgamento, na decisão do Senado Federal, que a Lei Geral de Proteção de Dados finalmente vai entrar em vigor quando da sanção presidencial da medida provisória 959. Então, só para a gente perceber como esse foi um caminho longo, né? 8 anos de discussão de projeto de lei, 2 anos de vacatio legis, para finalmente, e eu espero dizer, né, que certamente nos próximos dias a gente ter a clareza de que a Lei Geral de Proteção de Dados estará em vigor, e isso significa que nós temos, então, finalmente, um regulamento, padrões mínimos e critérios mínimos para tratar dados na sociedade brasileira. Exatamente por um motivo muito simples, dados insignificantes, dados que aparentemente, sozinhos, de forma isolada, podem não dizer muito sobre uma pessoa, mas que, a depender do contexto, se forem cruzados, se forem utilizados para determinados tipos de situação, seja para fins de mercado, seja para fins de segurança pública, investigação criminal, podem causar um risco e danos enormes àquela pessoa. Então, eu acho que é uma mudança de paradigma que a gente está vivendo no Brasil ainda. A ideia de que o dado pessoal importa, de que mesmo o dado insignificante merece tutela constitucional e legal. Tanto é uma mudança de paradigma que, digamos, que está em curso, ao meu ver, que nós tivemos, então, recentemente, essa decisão do Supremo Tribunal Federal, nos dias 6 e 7 de maio desse ano, dizendo exatamente isso, que naquele caso do IBGE,
em que uma medida provisória 954 determinava que as empresas de telefonia encaminhassem dados relacionados ao nome, telefone celular, telefone fixo, endereço para o IBGE. Houve, então, nessa ocasião, o Supremo Tribunal Federal, sob relatoria da ministra Rosa Weber, entendeu que esses dados, apesar da, digamos, da argumentação da Advocacia Geral da União e também do Ministério Público Federal, dizerem que eram dados insignificantes, é interessante a gente vislumbrar por que me parece uma mudança de paradigmas. Essa mudança de paradigmas, ela pode ser percebida nesse julgamento, quando a gente vê, tanto, por um lado, a Advocacia Geral da União defendendo que não, esses dados são como se fossem dados da lista telefônica. Eram dados que não merecem proteção. São dados que também não apresentam riscos e que, portanto, não haveria um problema de encaminharmos, das empresas encaminharem dados de 140 milhões de brasileiros, formando um banco de dados unificado desses 140 milhões de brasileiros, porque são esses 140 milhões de brasileiros que são os consumidores das empresas, né? Que eram os clientes dessas empresas. Então, é curioso a gente pensar que, por um lado, a argumentação era de que esses dados não mereciam proteção, porque eles eram, muitos deles já, inclusive, eram públicos, ou já foram públicos, quando das antigas listas telefônicas de papel, né? E eu acho que esse julgamento ele é muito importante, ele é um marco no nosso ordenamento, exatamente, aqui eu cito tanto o belíssimo voto da ministra Rosa Weber, que coloca o risco de criarmos um estado de vigilância se nós não nos atentarmos para essas questões, se deixarmos passar leis com finalidades genéricas, né? Porque sequer estava claro qual era a razão de toda essa coleta de dados. Então, o voto da ministra Rosa Weber foi, me parece, muito importante ao ressaltar, ao destacar esse risco da vigilância que nós corremos, se nós não estivermos o tempo inteiro controlando, controlando de fato o fluxo de dados que se faz tanto na esfera privada, mas especialmente também na esfera pública. E belíssimo também foi o voto da ministra Carmen Lúcia, que disse que, bom, tão antigo quanto as listas telefônicas, é esse conceito de proteção de dados, é esse conceito, de privacidade, que leva em conta apenas alguns tipos de dados, como se somente os dados íntimos, alguns dados sensíveis, merecessem ser protegidos. Então, o voto da ministra Carmen Lúcia é muito importante nesse sentido, dizendo, olha, da mesma forma que as listas telefônicas ficaram no passado, também esse conceito de privacidade ficou no passado. Nós temos que atualizar esse conceito. Nós temos que atualizar as nossas garantias constitucionais, atualizar a sua interpretação, porque a Constituição Federal não pode ficar obsoleta frente a esses novos desafios que a tecnologia e que a sociedade da informação nos coloca. Então, acho que essa interpretação de que, frente aos novos desafios, benefícios e perspectivas que as novas tecnologias nos colocam, também a nossa interpretação, também as garantias fundamentais devem ser interpretadas à luz dessas novas condições fáticas, né? E isso me parece que foi muito bem colocado nesse voto. A impressão que eu tenho, se a gente for ver as demais, a gente já teve outros dois julgamentos do Supremo depois disso, sobre dados pessoais, o que mostra que esse tema certamente chegou para ficar, né? A importância que o dado pessoal tem sobre o ponto de vista da sociedade, sobre o ponto de vista, eu diria, do risco para o cidadão. E eu queria, talvez, colocar um pouco, falar aqui um pouco de alguns riscos e talvez de algumas evoluções mais concretas que me parecem ser importantes aqui para a gente avaliar essa arquitetura da proteção de dados no Brasil. Qual que é o estágio que a gente está nessa arquitetura normativa e institucional? Henrico, quanto tempo que eu tenho? 10 minutos para 20 minutos, sim. Obrigada, Henrico. Então, me parece que o que a gente tem hoje, né, olhando, talvez, se a gente olhasse aqui para 2009, né, desde 2009, 2008, a gente tinha certamente uma lacuna muito maior, e o que a gente tem hoje é uma Lei Geral de Proteção de Dados, que agora, cuja vigência vai começar nos próximos dias, o que me parece um grande avanço. Eu saúdo também o Senado Federal por essa decisão tão importante para a sociedade brasileira, de uma lei
que foi aprovada por unanimidade nas duas casas e que agora finalmente poderá entrar em vigor. Então, me parece que esse passo foi fundamental e já nos coloca num novo patamar, num patamar em que nós vamos ter, de fato, uma regulação e critérios mínimos para dizer quando que um fluxo de dados é legítimo e quando que um fluxo de dados pode ter abusos e pode gerar riscos para a sociedade e para os cidadãos. Para além disso, nós temos, então, nessa decisão importante do Supremo Tribunal Federal, o reconhecimento de um direito fundamental à proteção de dados autônomo e que me parece que ainda vai ser muito explorado nesses próximos temas. Vou citar aqui, por exemplo, o decreto 10.046, que também está hoje sob julgamento de uma DPF no Supremo Tribunal Federal. O decreto que cria o cadastro único, o cadastro base na administração pública federal. Então, me parece que todo esse compartilhamento de dados no governo, embora ele seja eficiente por um lado, ele precisa passar por balizas claras, legais e parâmetros e critérios muito claros. Então, me parece que essa decisão do Supremo Tribunal Federal, reconhecendo um direito fundamental autônomo, juntamente com a vigência da Lei Geral de Proteção de Dados, já coloca o país num patamar diferente do que estávamos há pouco tempo atrás, certo? Então, isso eu digo que, até compartilhando as palavras do deputado Orlando Silva, que sempre fala que a arquitetura normativa de proteção de dados, com a qual eu concordo plenamente, eu acho que começou os nossos tijolos, né? as bases dessa arquitetura normativa de proteção de dados, é verdadeira uma arquitetura normativa da nossa cidadania na sociedade da informação. Então, um direito fundamental autônomo à proteção de dados e uma lei geral de proteção de dados em vigor, né, em vigência, são blocos fundamentais dessa arquitetura normativa. O que falta, e é isso que eu gostaria também de compartilhar e discutir com todos vocês, me parece que o que falta é, obviamente, uma Autoridade Nacional de Proteção de Dados, sem a qual a lei não poderá ser verdadeiramente efetiva, sem a qual nós não teremos as guidelines, as orientações que tanto precisamos, a concretização de tantos desses direitos, né? A diferenciação para situações diferentes, de diferentes riscos. Então, a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, ela é um pilar fundamental desse sistema, dessa arquitetura normativa institucional, e me parece que é importante que ela seja constituída. Eu vi que o decreto foi publicado hoje, do governo federal, mas eu acho que é importante dizer, não é qualquer autoridade que a gente precisa, nós precisamos de uma autoridade autônoma, nós precisamos de uma autoridade independente. Então, nesse sentido, eu já adianto que nós precisamos não só dessa autoridade, mas nós precisamos também da aprovação da PEC 17, que torna expresso esse direito fundamental à proteção de dados, mas também torna a Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Então, a gente é fundamental autônomo e vai nos próximos dias. O que falta? Uma Autoridade Nacional de Proteção de Dados, essa PEC para tornar essa autoridade independente. Mas eu acho que ainda falta um caminho imenso, e é com isso que eu gostaria de terminar minha fala, para que a gente percorra esse caminho da proteção de dados na esfera criminal e na esfera também da segurança pública de uma forma geral. E por que me parece que a grande lacuna que a gente tem que agora percorrer e que a gente tem que, me parece, que caminhar, ainda que a gente continue caminhando na área de proteção de dados de uma forma geral, eu acho que a gente tem uma lacuna enorme nessa área criminal e da segurança pública. Aqui vou dizer, e aí, muito rapidamente, eu vou dizer por quê. Eu acho que a gente precisa, da mesma forma que essa recente decisão do Supremo acabou dando uma interpretação mais atual, mais contemporânea ao artigo 5º/10 da Constituição, né, ao artigo que protege a inviolabilidade da vida privada e da intimidade, também com base na garantia processual do habeas data, eu acho que nós precisamos de uma interpretação mais contemporânea, mais moderna, mais adequada aos novos desafios, também do artigo 5º/12, também da inviolabilidade do sigilo das comunicações. E aí, muito rapidamente, é difícil falar de temas tão grandes, tão complexos em tão pouco tempo, mas se a gente for pensar hoje, a grande pergunta é: o que a inviolabilidade das comunicações protege na sociedade atual?
ela protege somente o fluxo das informações ou ela protege também os dados armazenados? Então, a gente tem uma interpretação que a gente sabe que é corrente no sentido de que ela, protege somente os dados, o fluxo de dados. Será que essa interpretação é atual? Será que os dados armazenados no nosso computador, no nosso celular, que hoje são praticamente a nossa vida, e me permitam aqui citar a expressão do Luciano Fioridi, do On Life, como se quase a gente não... quase como a gente não tem mais... A nossa persona virtual não se diferencia mais da nossa vida real, né? A nossa vida hoje, provavelmente se alguém colocar uma filmadora na nossa casa, ela não apreende toda a nossa personalidade como se a gente colocar um cavalo de Troia no nosso computador, no nosso celular, na nossa agenda pessoal, né? Então, certamente, se uma pessoa me filmar o dia inteiro na minha casa, ela não vai ter tantas informações da minha vida como se alguém invadiu o meu computador, invadiu o meu celular, invadiu os meus aplicativos de um smartphone, né? A nossa vida, toda a nossa personalidade hoje está armazenada nesses dispositivos, está armazenada pelas grandes empresas de comunicação e de mídia. Então, enquanto nós não percebermos a relevância e a mudança desse patamar, né, de riscos e benefícios que essa nossa sociedade nos traz, e especialmente quando a gente vai falando de investigação criminal e de segurança pública, me parece que a gente é como se a gente estivesse falando de dois mundos. Dizer que o artigo 512 da inviolabilidade das comunicações protege apenas o fluxo de informações, ao meu ver, é como dizer que a nossa Constituição ficou na Idade das Pedras, né? Então, eu acho que o fluxo das informações está, sim, no âmbito de proteção do artigo 512, mas e os metadados, os dados sobre o conteúdo da informação, esses também estão no âmbito de proteção desse artigo? Afinal, se a gente for pensar aqui para os investigadores, para os procuradores e promotores, os famosos metadados, né, os dados que são nada mais do que o registro de um conteúdo, quem falou com quem, em que horário, em que circunstâncias, eles são muitas vezes mais confiáveis para quem está investigando do que o dado de conteúdo. Porque o dado de conteúdo eu posso manipular, eu posso mudar, se eu sei que eu estou sendo investigada. Mas o metadado eu não posso mudar. Ele é um dado confiável. Esse metadado também é algo relevante. Isso no sentido de que ele também merece proteção constitucional. Também pelo fato de ser um dado pessoal. Se eu posso identificar uma pessoa a partir desse dado, é claro que ele também merece a tutela constitucional. Então, eu queria encerrar aqui minha fala com um direito fundamental que foi reconhecido em 2008 na Alemanha e que me parece que mostra essa atualidade que eu acho que a nossa Constituição tem, mas que basta que a gente interprete para que ela de fato tenha. Então, a Constituição, existe a famosa decisão alemã de 2008, que criou um novo direito fundamental. Que direito fundamental era esse? Era um direito fundamental à integridade e confidencialidade dos sistemas pessoais. E isso foi exatamente num contexto em que um Estado alemão tinha permitido, uma lei permitia, a instalação de cavalos de Troia nas pessoas que eram investigadas. E nessa ocasião, foi interessante porque todos achavam que a Corte Constitucional Alemã iria declarar a inconstitucionalidade dessa lei, mas com o argumento de que ele violava a autodeterminação informativa. E nessa ocasião, o Tribunal Constitucional Alemão entendeu o seguinte: na verdade, não é o direito à autodeterminação informativa que está sendo violado, mas sim esse novo direito que se extrai também de uma cláusula geral da personalidade protegida pela Constituição Alemã, que é esse direito à confidencialidade e integridade dos sistemas informáticos. E muito rapidamente, o que significa esse direito à confidencialidade? É a ideia de que os nossos sistemas pessoais, como toda a nossa vida está armazenada nesses sistemas pessoais, computador, tablet e celulares, smartphones, toda a nossa vida, toda a nossa comunicação, todo o nosso trabalho depende hoje, e a sociedade depende hoje desses sistemas para funcionar adequadamente. Nós precisamos confiar nesses sistemas para que toda a esfera econômica, profissional, social, para que as pessoas exerçam livremente o seu direito de associação, de manifestação.
Então, é curioso que o tribunal, por entender que a nossa dependência é tamanha em face desses sistemas, é que precisamos de um novo direito fundamental que possa proteger a confiança que nós depositamos nesses aparelhos. Né? Então, é quase um direito fundamental vinculado a um sistema. Tudo isso para dizer que, com todas essas transformações, a privacidade, a proteção de dados, ela não é mais um direito entre tantos, ela é um direito horizontal que perpassa todas as esferas. E se nós não tivermos, e aqui eu me permita citar um pesquisador importante alemão, já de um livro muito antigo, em que ele diz o desenvolvimento das pessoas pelas pessoas. Hoje a privacidade, ela tem um novo objetivo. A proteção de dados, ela não está aqui, a gente não protege os dados pessoais para que as pessoas possam para que elas fiquem reclusas nas suas casas. Não é isso. Nós protegemos os dados para que as pessoas se comuniquem livremente, para que as pessoas exerçam todos os direitos que a Constituição prevê, para que elas se manifestem livremente, para que elas possam se associar, para que elas possam protestar. Então, a ideia de que a privacidade hoje, nós protegemos esse novo conceito de privacidade no século XXI, não é para reclusão, é exatamente para o contrário, para que as pessoas livremente possam se comunicar, para que elas possam procurar nos buscadores livremente por informações. Então, eu queria só terminar dizendo que toda vez que nós temos tentativas, como, por exemplo, o artigo 10 do PL 2630, né, das fake news, quando falamos de uma coleta massificada de dados, a gente não está violando apenas a presunção de inocência das pessoas, que também está sendo violada. A gente não está violando apenas o direito fundamental à proteção de dados dessas pessoas, mas a gente está violando liberdades tão básicas e fundamentais para a nossa democracia como o direito à comunicação. Porque se a gente não pudesse comunicar livremente e saber que as pessoas e que ninguém tem acesso aos metadados nem ao conteúdo, sem um devido processo legal, como o Gabriel colocou, de decisão judicial e reserva legal, nós não somos livres verdadeiramente, nós não temos uma sociedade democrática verdadeiramente. Então, com isso que eu gostaria de encerrar e agradecer mais uma vez tanto aos palestrantes que me antecederam quanto ao Internet Lab por esse gentil convite. Muito obrigada a todos. Excelente, muito obrigado, professora Laura, pela ótima apresentação também. É uma questão tão importante também, né? Porque quando a gente percebe que todas as ferramentas de vigilância em massa, de policiamento preditivo, são técnicas de processamento de dados, a gente percebe a centralidade dessa legislação e desse entendimento para esse tipo de debate. E é muito interessante perceber como que a própria cultura e a lei ainda estão tão incipientes, né, numa questão que já é tão central e já é tão importante para a gente. E isso sem nem contar esse abismo que existe, que o Gabriel mencionou, não com essas palavras, mas entre as garantias formais que a gente tem e a efetivação material delas, né? Então, se nem as garantias formais estão tão estabelecidas assim, quanto mais a efetivação delas, né? Bom, a gente está um pouco corrido de tempo, a gente tem muitas perguntas, todas excelentes aqui no Q&A, mas tentando aglutinar elas um pouco, uma das coisas que muita gente acabou mencionando é sobre os riscos dessas tecnologias, né? Então, essa inevitabilidade dos vieses, essa reprodução das estruturas de racismo estrutural e de outras desigualdades que elas sempre vão acabar repercutindo. Isso também é associado à falta da capacidade de provar se elas estão funcionando ou não, né? Coisa que a Carolina tinha mencionado. E aí, muita gente perguntou, será que não é o caso de proibir isso de uma vez? Ou será que não é o caso de estabelecer uma moratória até que a gente tenha uma noção melhor de como controlar também? E aí, nisso, eu pergunto também se realmente essas tecnologias elas são necessárias, será que elas são inevitáveis, né? O que é esse risco, será que ele realmente existe, que a gente está tentando ir atrás com essa tecnologia, será que a gente não consegue se questionar a nível mais fundamental o quanto que elas são necessárias?
E qual que é a função da legislação atual, principalmente da LGPD, já que é a que mais se aplica agora nesse tipo de repressão hoje, né? Então, como que ela pode ser utilizada para controlar, para permitir algum tipo de controle público desse tipo de tecnologia, ou não pode, né? Então, eu tentei juntar um pouco todas as questões aqui por conta do tempo, dirigida a todos os panelistas, de acordo com o que vocês quiserem responder. E peço que vocês respondam, já façam suas considerações finais, que a gente fecha depois dessa rodada. Obrigado. Bom, posso começar? Seguindo a ordem. Bom, eu estava olhando também, as perguntas são incríveis, assim, eu só pensava assim, nossa, a gente tinha que ter pelo menos mais uma hora de discussão, né? Adorei ouvi-los, Gabriel, Laura, assim, foi incrível, eu confesso que eu tenho muito a aprender nesse debate, acho que você deu um panorama, acho que um mantra agora, dados pessoais importam, acho que a gente precisa levar com muita força para toda a nossa discussão e, sobretudo, agora na área de segurança pública. Então, eu vou tentar dialogar um pouco com algumas questões, né, que sobressaíram, né? O Pablo Nunes fez uma pergunta no chat para mim e muitas perguntas nesse sentido em relação à questão do racismo, né? E, sobretudo, especialmente ao reconhecimento facial, né? E a moratória e tal. Eu acho que, de uma forma geral, na segurança pública tem esse fetiche, né, da tecnologia, né? E muitos gestores investem nisso e informam o debate público com essas soluções como se essas fossem as soluções para os problemas de violência e segurança pública e não só desses riscos da sociedade do risco, mas da realidade, né? Do medo que as pessoas têm, do assalto na esquina, né? De um homicídio, porque isso move as pessoas. Tem esse medo mais abstrato, mas também tem o medo real que também afeta todo mundo e tem muito oportunismo nisso. Então, acho que a gente precisa, assim, fazer uma discussão muito séria sobre a tecnologia sozinha, ela não funciona, né? Não é o cachorro, não é o rabo que balança o cachorro, né? E a gente precisa cobrar e entrar mais nessas discussões, cobrar mais participação nas políticas de segurança pública, não só nos debates legislativos, que a gente tem maior participação da sociedade civil, mas na política sendo posta em prática. Eu acho que esse é um desafio ali na prefeitura, como é que tá, quem que faz a central do vídeo monitoramento, quem olha, e a gente faz pouco, muito pouco isso como participação cidadã. A gente costuma participar de outros cenários, a gente precisa abrir esse canal. A outra coisa que eu acho que é importante, em relação à questão do racismo estrutural, de fato, essas tecnologias, elas vão reproduzir o racismo estrutural. Algumas delas eu acho muito difícil simplesmente proibir, porque elas estão massivamente implantadas, então, de novo, a gente precisa entrar e demandar critérios claros. A questão da finalidade é muito importante a gente exigir. Está implantando um sistema de vídeo monitoramento? Está implantando um sistema de OCR? Qual é o seu objetivo? O que você persegue com isso? Qual é a sua meta? A gente cobra muito pouco isso. Então, fazer essa cobrança da especificidade do para que aquela tecnologia está sendo implantada para evitar essa coisa genérica que abre margem para muito abuso, né? E colocar a discussão do viés racial, né? Ainda é um tabu no campo da segurança pública, a gente está ganhando força no debate agora, mas é como é que você olha, quem que tá monitorando, quais são os seus resultados, avaliar os resultados, aí a importância, tem sobre representação de negros, vamos discutir isso para a gente criar outros filtros que nos permitam desviar dessa seletividade. Então a gente tem que entrar com muita força nisso. Sobre o reconhecimento facial, eu acho que talvez é isso. Como também tem pouca pesquisa conclusiva sobre isso, talvez a gente precise encarar num caráter mais piloto essas implantações, né? E aí com um monitoramento muito próximo, né? Não acho que dê para... Acho que proibir também é muito complicado, né? Eu acho que a gente precisa acompanhar diretamente essa implantação inicial nessa lógica piloto, cobrando análise de resultado. A gente precisa pedir resultado e avaliação para poder construir o discurso na prática sobre viés racial e sobre outras questões. E aí a gente ganha mais força no debate, né? Acho que tem um outro ponto, muito rapidamente, né? Que foi apresentado aqui, uma pergunta também que você não trouxe, Henrico, mas que é essa venda e comercialização de dados, eventualmente, que pode aparecer também no campo da segurança pública, parece que teve um painel inicial em que isso foi tratado, é muito delicado, porque eu acho que isso também, a questão dos dados na segurança pública, ela também dialoga, né, com a proteção de dados pessoais, né? Então, inclusive para a sociedade civil, quando você pede acesso a dado de BO, né, de boletim de ocorrência, para fazer uma pesquisa, até onde você chega, né? Assim, você está lá analisando, e esse dado é super importante para fazer um olhar maior sobre o fenômeno, né? E aí não é nem para investigação, mas se você acessar um dado pessoal de uma que não poderia
está ali, é super complicado. E aí a segurança pública também se fecha muito, né? Tem muito, o dado é muito protegido, sigiloso demais, porque também tem uma opacidade no campo da segurança pública que blinda a sociedade civil de fazer o controle social, né? E você discute com essa questão da proteção do dado pessoal. E existe uma outra questão que é: você tem muito essa conexão de policiais e agentes públicos de segurança migrando e fazendo conexão com o setor privado, com empresas que implantam as tecnologias, né? A princípio pode não ter nenhum problema nisso, não quero aqui criminalizar essa relação necessariamente, mas se a gente não fizer, né, quem que gere as empresas de segurança privada, né, as empresas de tecnologia que vem trazendo, se buscam referência nesses atores de segurança pública porque tem expertise, e aí essa migração desses dados de uma forma não tão clara pode acontecer. Então a gente também precisa olhar essa relação do ator público da área de segurança, policiais, ex-policiais, se relacionando com a implantação dessas novas tecnologias, e aí pode ter um risco, não sei se de venda, mas assim, dessa migração ilegal de dados, porque são agentes que em algum momento tiveram acesso a muitas dessas informações sigilosas. Eu acho que me fez pensar nisso, a gente tem olhado pouco para isso, e acho que é um ponto que a gente precisa olhar. Enfim, teria muito mais para dizer, mas vou passar para os meus colegas. Quero dizer que eu acho que mais do que contribuir para o debate, eu aprendi demais. Acho que queria, se alguém pudesse comentar, talvez a Laura, uma pergunta específica do caso da Marielle agora, né, dos dados usados para a investigação do caso dela, que também é um tiro no pé, porque é um caso super importante, mas pode abrir um precedente complicado. Mas enfim, então queria agradecer e passar a palavra para os meus colegas. Obrigada. Fiquem à vontade para comentar. Acho que essa questão da, realmente da transferência, da legalidade dos dados, da obtenção, ela é fundamental. É uma questão que a gente realmente precisa trazer e comentar. O caso do Amarelo também. Enfim, fiquem à vontade para falar, para discutir conforme quiser. Gabriel, eu faço falar? Você que manda, Laura. Bom, vou comentar então algumas perguntas, Henrico, Carolina. Eu queria apenas... Bom, acho que a questão do reconhecimento facial é um ponto relevante. Acho que sempre quando a gente usa algoritmos por parte do Estado, me parece que a gente tem que ter mais cuidado. Eu acho que tem que ser mais regulamentado. Quando a gente usa um algoritmo, então, pensando nos efeitos que isso vai ter para o cidadão, aí a gente tem que pensar ainda mais em inúmeras garantias, acho que muitas daqui colocadas pela Carolina, o viés, o risco à discriminação, a necessidade de revisão. Hoje se fala muito em injustiça pela generalização, então você acaba sendo julgado, o algoritmo, por definição, ele sempre te julga por dados, porque você acaba sendo, digamos, inserido numa classe, então muitas vezes o seu aspecto individual não é levado em conta, as suas características individuais não são levadas em conta, você é julgado por um dado geral, pela classe na qual você foi alocado. Então, isso é muito importante também para esses temas de direito administrativo, público, segurança pública, né? Então, eu gosto muito de um artigo do Cass Sunstein, em que ele tem uma coautoria com muitos outros autores, em que ele diz o seguinte: olha, os vieses, muitas vezes, até nós podemos corrigi-los por meio de uma regulação adequada. E se nós tivermos uma regulação adequada, em que deixo claro a accountability, a transparência desse algoritmo, conseguir rastrear tudo que foi feito, talvez eu até consiga, digamos, um resultado melhor do que deixar tudo para um ser humano com todos os seus vieses e que a gente nunca vai descobrir. Né? Muitas vezes o que passa na cabeça da pessoa a gente não tem como saber, mas se eu conseguir fazer esse algoritmo de uma forma accountable, de uma forma que ele realmente seja mais transparente, ou pelo menos em que todas as fases de decisão sejam mapeadas, isso por um lado isso pode ser positivo, mas a condição para isso é a regulação, é a regulamentação desse uso, né? Então, eu acho que quando o Estado utiliza essas ferramentas, há um nível muito maior de exigência, né? Seja pela questão da justiça, seja pela questão da transparência. Então, eu acho que esse é um ponto relevante quando a gente está pensando
no uso desses algoritmos pelo judiciário, pela, né, inteligência artificial pelo judiciário e pelos órgãos públicos de uma forma geral. Eu acho que o sarrafo é muito mais alto do que quando a gente está falando do uso desses algoritmos por empresas privadas, tá? É, pensando aqui no caso Marielle, a gente tem poucas coisas públicas ainda. Eu vi que teve um voto que já saiu, né, o voto do relator, mas não de todos os casos, até onde eu entendi, não de todos os temas que estavam sendo discutidos. É, o que me parece, e quando eu comentei um pouco essa questão dos dados importam, eu acho que a gente ainda precisa evoluir muito para entender que esse uso massificado de dados, que essa coleta massificada de dados, ela pode muitas vezes fazer um mal maior do que o bem que a gente imagina. Então, o que a gente tem que olhar o tempo inteiro é a proporcionalidade. É, coletar um mundo de dados de geolocalização, coletar dados das pessoas que buscaram os termos, né, isso está sendo um dos termos discutidos, coletar os dados das pessoas que buscaram o termo Marielle, vereadora, etc. Quão eficaz é isso para a investigação e o quanto isso não afeta os direitos fundamentais de uma forma geral? Então, eu acho que essa ponderação tem que ser colocada, é uma decisão, não digo que é algo fácil, mas a gente precisa levar essa discussão a sério. Dado, metadado, não é qualquer coisa. É a gente colocar um mundo de pessoas que nunca estariam num processo criminal, num processo criminal. Tá? Então, acho que isso precisa ser colocado. A gente não está falando, da mesma forma que a gente não está falando de listas telefônicas, como eu comentei na decisão do Supremo, a gente não está falando daquelas técnicas antigas de investigação criminal, não. A gente está falando de pessoas que vêm, né, nos buscadores, uma forma de você se informar sobre o mundo, certo? E aqui eu queria até lembrar sobre essa questão dos buscadores, tem talvez uma das maiores filósofas hoje de privacidade, proteção de dados, é a Ellen Nissenbaum. E no seu livro sobre proteção contextual da privacidade, ela diz: eu acho que os termos de busca, por serem tão relevantes, para que a gente possa pesquisar o que a gente bem entenda, o que a gente queira na internet, eles deveriam ser confidenciais. Então, é uma filósofa falando sobre essa liberdade de busca, essa liberdade que a internet nos dá de buscar qualquer coisa. Então, acho que a gente precisa ter em mente que essas decisões, elas vão ser, eu diria, definidoras sobre qual que é o nível de liberdade que a gente tem na nossa sociedade. Então, eu acho que é essa ponderação que tem que ser feita, é um debate sério sobre todos esses dados importam. E o balanceamento, no fim, se ele valeu a pena ou não, se ele foi de fato eficiente ou não. Então, essa seria a ponderação que eu queria colocar. E, por fim, apenas dizer que eu faço parte da Comissão de Juristas da Câmara dos Deputados, que está elaborando hoje um projeto de lei exatamente sobre esse tema, já que a LGPD não aborda especificamente esse tema, ela transfere para uma lei específica trabalhar sobre isso. E a nossa ideia, eu sou a relatora dessa comissão, nós temos nos reunido, o presidente é o ministro Nef Cordeiro, e a ideia é que em cerca de 2 meses ou 2 meses e meio, a gente entregue um projeto de lei, um anteprojeto de lei, para o presidente da Câmara dos Deputados. Então, apenas para explicar um pouco essa lógica, e certamente o projeto, a estrutura com a qual a gente está trabalhando, é exatamente uma estrutura muito baseada na Lei Geral de Proteção de Dados, com muitas das preocupações que a Carolina colocou aqui, a transparência também de como esses dados são tratados, que é algo que, em geral, a gente não tem, né? Então, mas certamente em pouquíssimo tempo a gente vai ter aí uma versão de um anteprojeto para poder discutir com a sociedade. É isso, mais uma vez, muito obrigada aqui pela oportunidade, obrigada também pelas excelentes perguntas. Obrigado a você. Bom, quero aproveitar a oportunidade para mais uma vez agradecer também. E nessa síntese de todas as perguntas, eu até aproveito para dar um passo além em relação à minha apresentação inicial, né? Quando nós falamos a tutela de direitos e garantias fundamentais especificamente no processo penal e quando fazemos qualquer discussão de natureza penal, acho que o critério fundamental para a nossa atuação e que vai informar
todo o restante da nossa interpretação é o controle do poder punitivo estatal. Essa é a base teórica na qual eu me fundamento. O controle do poder punitivo estatal. Não é essa, não é outra tarefa de pessoas que sejam defensoras dos direitos humanos, não é outra tarefa de quem acredita num processo penal democrático e de quem tem qualquer expectativa com tarefas do direito penal, né? Controle do poder punitivo estatal. Então, toda a expansão do poder punitivo ou qualquer avanço que se possa ter do ponto de vista investigatório deve ter como critério essa função. Não existem, portanto, na evolução do processo penal, felizmente essa tarefa civilizatória foi devidamente cumprida, mas não deve existir rainha das provas, né? Aquele conceito que levou tantas pessoas às fogueiras, que levou a tantos abusos por parte de forças públicas, né? Não existe rainha das provas, não existe aquele teste da verdade que determina os rumos do processo, né? Sequer existe um conceito de verdade, sequer existe uma verdade real. O que existe em realidade é a necessidade de um sistema de cargas probatórias, de um modelo que não supervalorize determinadas provas. Então, isso é um critério importante para nós conceituarmos e para a gente ter como base interpretativa em relação a qualquer avanço tecnológico, a qualquer sistema de vigilância que a tecnologia nos proporcione, né? Outro ponto fundamental, o poder judiciário. Né? O poder judiciário tem um papel fundamental nessa tutela de direitos e garantias. Alguém perguntou no chat sobre o que eu esperaria em relação ao processo legislativo a partir de agora. Tem sido alvo de diversas propostas a retirada do papel do Poder Judiciário em tutelar, em fazer um filtro em relação a acesso de dados armazenados ou até fluxo de informações. Cada vez mais se procura atribuir a outros órgãos e às agências estatais de investigação o papel de acesso a esses dados. Isso deve ser rejeitado pelo Poder Legislativo, é rejeitado pela sociedade civil que está antenada com o controle do poder punitivo estatal e também com a proteção da privacidade e da proteção de dados pessoais. Então é fundamental defender o papel do Poder Judiciário e especialmente um papel de tutela de direitos e garantias fundamentais. O Poder Judiciário não pode se servir ao papel de quem tem compromisso com a segurança pública ou de quem tem compromisso com as tarefas investigatórias. Tem que ter um papel defendido, o papel que defendo para o Poder Judiciário é o papel constitucional de tutela de direitos e garantias fundamentais. O Poder Judiciário não é parte, tem que ser imparcial. Em alguns momentos a gente vê, não estou fazendo aqui nenhuma crítica genérica, mas há situações em que o Poder Judiciário, setores do Poder Judiciário, ou alguns defendem que o Judiciário cumpra um papel que não é dele, né? O papel dele é de tutela de direitos e garantias, e é por isso que está o Poder Judiciário como garante, como ator fundamental e não outro órgão, né? É porque se espera dele essa tutela de direitos e garantias fundamentais. Sobre o uso das tecnologias, ainda acrescentaria, né? Acho que Carolina trouxe critérios muito importantes para avaliação, assim como Laura também trouxe, né? Mas toda vez que a gente se questiona, bom, é o caso de moratório ou não em relação ao uso da tecnologia, eu uso o critério que eu introduzi aqui. Então, não há uma rainha das provas. Então, se há uma nova possibilidade
de elementos probatórios serem produzidos por conta de reconhecimento facial, banco de perfis genéticos, qualquer outra tecnologia que surja, é muito importante que ela seja, que ela tenha o seu papel restrito, né? Em ser sopesada com outros elementos probatórios. Isso é uma função importante. Que, como já foi dito por Carolina e por Laura, seja garantida qual é a finalidade do uso ou da busca por determinado elemento probatório. Em que medida ele se justifica, né? É o para que o uso daqueles meios, mas, acima de tudo, por que que os outros não são eficientes? E se precisa usar de um novo meio que pode colocar em risco outros direitos e garantias fundamentais. Então, esse critério tem que ser cobrado das agências estatais responsáveis por investigação criminal. Por que que outros meios não são mais eficientes? Meios que sejam menos suscetíveis a violar direitos e garantias fundamentais. E para a estruturação de bancos de dados, etc., quanto que isso custa? Quem lucra com isso? E se lucra, como lucra? E como a sociedade pode ter mecanismos de controle? Isso é muito importante. A fiscalização dos agentes privados que acabam provendo tecnologia para o avanço dessas agências estatais. É preciso que elas também estejam sujeitas à fiscalização e ao controle social. Então, acho que tem tarefas para o poder estatal. A primeira é essa da justificação. Então, não podem ser genéricas. Por que que outros meios não são eficazes? E até porque a sociedade tem que discutir o custo dessas tecnologias. Para discutir custo, tem que discutir eficiência. Eficiência com padrões democráticos, né? Sempre colocando quais são os meus critérios para análise e para as ponderações. Eu acho que isso minimizaria os impactos negativos do uso, como uso de qualquer outro elemento probatório. Então, obviamente que ao passo em que nós precisamos fazer uma discussão ampla na sociedade, e ela pode chegar a uma consequência de acordo com o uso de determinada tecnologia, que se ela for tão mal feita, o Estado estiver tão mal preparado, for incapaz de garantir cadeia de custódia, a tecnologia tem que realmente deixar de ser utilizada. Mas antes de chegarmos a essa etapa, nós já temos critérios que protegem a qualquer pessoa investigada ou qualquer pessoa que esteja sujeita a ter um dado pessoal utilizado, que são os critérios gerais do controle do poder punitivo, da formação dos elementos probatórios e da tutela dos direitos e das garantias fundamentais. São essas as... Ah, só para complementar, acho que para concluir, o papel da sociedade civil nesse debate, o papel do controle social em cada uma dessas etapas. Nós tivemos, graças à sociedade civil, vitórias importantes na nossa construção normativa, mas nós corremos os riscos de que algumas garantias positivadas em lei não serem aplicadas no nosso cotidiano. Mais do que isso, nós temos os riscos de perder parte dessas garantias em propostas que às vezes surgem com justificativas bastante, com muito apelo social, mas que na verdade colocam em risco uma série de direitos e garantias fundamentais. A melhor forma de caminhar é com o controle social e com a participação da sociedade civil. Com isso eu agradeço o convite e me coloco à disposição sempre desse grupo. Tenho um carinho muito especial pela Internet Lab e tenho que ressaltar o papel cumprido por esse grupo para a nossa democracia e para a construção de legislações que hoje são referências. Temos muito a avançar, mas com certeza muito do que a gente avançou tem do papel destacado que esse grupo cumpriu ao longo dos últimos anos no debate legislativo no Brasil. Muito obrigado pelo convite, estou sempre à disposição de vocês.
Obrigado, obrigado por você, Gabriel. A gente fica muito feliz de ouvir esse tipo de coisa, com certeza. Agradeço pelos comentários riquíssimos, perguntas, se vocês têm considerações finais. Professora Laura, tem bastante gente pedindo para você repetir o nome da filósofa, da indicação do livro que você fez. E se tiverem outras considerações, Carolina tinha pedido a palavra, fiquem à vontade e a gente fecha depois, por favor. Prometo ser muito breve. Eu invadi aqui, falei com o Henrique que eu queria, acho que ouvindo tanto a Laura quanto o Gabriel, eu acho que tem uma questão que é, quando a gente analisa os órgãos de segurança pública e do sistema de justiça e o que se produz do ponto de vista de investigação criminal, a gente precisa conseguir falar mais desse accountability de resultados. Para a gente ter uma ideia, o crime mais sério no Brasil, que é o homicídio, a gente não sabe o percentual de crimes esclarecidos, que são os homicídios que afetam justamente a população negra, jovem, periférica, né? Então, a gente precisa começar, e a Laura trouxe muito isso, a gente precisa cobrar resultados. Fica essa panaceia do delírio, da tecnologia, dos dados. Como é que a gente olha? E aí, o nosso campo jurídico ainda tá engateando, né? Então, aplicar a jurimetria, olhar com um pouco, sem medo de cobrar resultado, eu acho que esse é o ponto, e cobrar resultado de investigação criminal, olhar com um olhar de gestão para o que se faz numa investigação, numa delegacia especializada, né? Eu acho que esse é um foco importante para a gente como sociedade civil começar a cobrar também. Claro que aí vão nascer outros riscos de desvios, né, quando você cobra resultado, mas olhar para esse lugar. Eu acho que com isso a gente consegue ter muito mais subsídio para questionar esses pleitos e essas iniciativas que às vezes não devem ser prioridades e que colocam muito em risco uma série de dados pessoais nessa loucura tecnológica, que é importante, mas que sem o cuidado e sem olhar para resultado, a gente pode estar atacando a prioridade errada, né? E aí o que é mais importante, o crime que assola, que é super prioritário, fica de lado. Então, era isso que eu queria dizer. Obrigada. Desculpa. Obrigado eu. Pergunto da filósofa, né, do livro que tinha mencionado. Bom, o livro se chama Privacy in Context. Então, privacidade em contexto, tecnologia, políticas públicas e a integridade da vida social. Esse é o nome em inglês, nome em português traduzido. E a filósofa se chama Ellen Nissenbaum. Ela traz então esse novo conceito de privacidade contextual, saindo um pouco daquela lógica de um conceito de privacidade só baseado na confidencialidade ou no controle, mas um conceito mais complexo. Então, eu acho que é bem útil a esses novos desafios. Eu acho que eu já falei demais, então eu só queria de novo agradecer e dizer que foi maravilhoso participar dessa conversa com a Carolina, com o Gabriel e com o Henrique. Então, agradecer imensamente e parabenizar o Internet Lab pelo trabalho fantástico que vocês têm feito em todas as áreas, mas especialmente nessa área de direito penal e novas tecnologias e dados pessoais. Acho que é impressionante o material que vocês já consolidaram em torno desse tema. Então, parabéns aí a todos e muito obrigada novamente. Obrigado a você. Obrigado pelas vocês por terem participado. O painel foi realmente excelente, as apresentações foram ótimas, extremamente complementares, acho que foi muito rico, muito interessante para todo mundo. A gente vai fechando por aqui. Peço muito obrigado também aos participantes, às participantes que tiveram aqui com a gente hoje, assistiram esse painel, e convido todas e todos a participarem do nosso próximo painel, que vai acontecer hoje à noite, às 19 horas, sobre Big Data e devido processo poder penal preditivo. A gente vai ter como participantes a Paola Villarreal, do Bergman Klein Center, de Harvard, professor Maurício Dieter, da Faculdade de Direito da USP, o Juan Hardoy, falando pelo Centro de Crimes Digitais da Microsoft, e eu, como painelista e pesquisador do Internet Lab. Então, é isso, agradeço de novo, e a gente se vê hoje à noite. Obrigado a todos.